Bom dia, parte que corre na veia, em algum lugar da metrópole, estamos novamente aí, ó. Já já a gente tá procurando onde os caras plantaram a semente aqui, ó. Já já é a colheita. Tamo junto, rapaziada. Se inscreve no canal lá, tamo junto. De 15 metros aí, ó, tem uma correria. Tamo aí, ó, atividade de novo. Peãozão de 15 metros aí, tá enchendo. Tamo aí, arte corre na veia. Mais uma filmagemzinha aí, ó. Balãozinho show de bola, ó. O biquinho. Aí, ó, pião de 15 metros, turma correria. Olha lá. O bichão já tá ficando em pé, ó. Olha lá. Aí, ó. 15, 24, 24. 48. 48. Show de bola. Bandeira dos peão lá é 32 por 48. Os peão de 24. Aí vai tomar canseiro pra pegar essas fotos, tio. Ah, mentira, você vai jogar logo no grupo a hora que você chegar, mano. É, não jogava não, só de raiva. Pior de 15, correria aí, ó. Só pra deixar o desgraçado na agonia. Isso aí. Eu tiro foto de todo jeito. Vamos descer o balão, vê se aí, corrida maluca da correria. Vamos descer, vou comigo. Tamo junto. Ei, Mutli. Estamos aqui na corrida maluca. Correria maluca aí, ó. Turma da correria, peão de 15, ó. Olha que show de balãozinho. 15 metrão, lindo, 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 lindo. E ali, ó. 24, lindo, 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 lindo. E ali eu cheguei lindo, ó. Cheguei lindo de mais um 24. Lindo, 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 lindo. Aí a aranha do balão, ó. Show de bola, né? Tá vendo? Lindão, lindão. Corrida maluca, ó. Peão de 15. O tema é a corrida maluca. Olha que legal. Tamo aí, ó. Na atividade, né, mano? Não pode parar. Quem puder se inscrever no canalzinho lá. Agradeço aí. Tamo junto. Aí, ó. Antena do peão de 15. Pensão de 15 metros aí, ó. Já tá com as buchas. Já tá no alto. Aí, ó. Peãozinho da correria saindo aí, ó. 15 metros, coisa mais linda. Boa sorte, rapaziada. Peão da hora. E o 24 ali, ó. Hoje a colheita foi boa. Logo 3. Aí como a gente tá aí, ó. Correria. Saindo aí, ó. Bandeira show, top. Aí o Mutli. Dique vigarista.
Aí, ó. Amanhã. Soltura da hora. Show de bola. Show. Show, show, show. A Penélope. Penélope charmosa. Aí, ó. Corrida maluca da correria aí, ó. Pião de 15 metros aí, ó. Show de bola. Aí, ó. Que soltura. Olha que show. Aí, ó. Hoje os corredores birutas vão realizar uma verdadeira corrida maluca. De Elbow Grease, Ohio, até Ripsaw, Arkansas. Na frente está Peter Perfeito com grande dianteira, mas aí vem a carroça a vapor. Hã? Onde? Onde? Pera aí, moleza, vamos passar você pra trás. Uhul! Bora, bola! Grande prêmio vale tudo. Versão brasileira TV Cinesom. E a corrida continua. O professor aéreo no seu carro mágico tenta tomar a dianteira. E consegue. O professor acaba de tomar o primeiro lugar de Dick Vigarista. Que manobra esperta. Você acha, não é? Mas não é tão esperta como a que eu vou executar. O que é que você vai fazer, Vigarista? Trapaça? O que mais pode ser? Observe. Agora eu voltei ao primeiro lugar. Trapaceiros sempre vencem. Isto é, às vezes. Disputando as posições, a turma acerta o passo. Penélope charmosa, vendo uma brecha, aumenta a velocidade, seguida de perto pelo carro tronco. Ora, parece que a senhorita Penélope está em apuro. Oh, céus, o que é que eu vou fazer agora? Qual o seu problema, senhorita Penélope? Ah, sim, a coluna lama. Permite-me ajudá-la, senhorita. Oh, mas quanta gentileza. Tem certeza de que não é muito trabalho? Ora, para um lenhador, isso não é nada. Observe, senhorita. Oh, muito obrigada, senhor Rufus Lenhador. Quando vemos os corredores do bedelhoscópio, eles ainda estão juntos rumando para as serras. Os irmãos...